Olá, aluno! Olá, aluna! Lápis e papel na mão, porque o vídeo de hoje trará problemas de adição e subtração. Serão seis problemas: seis probleminhas. Letra A, B, C, D, E e letra F. Iremos resolver dois problemas por vez. Depois, a gente vai para a correção. Então, você vai ler, vai interpretar e decidir. Eu respondo com adição. Com subtração, ou vou precisar utilizar as duas operações? Então, primeiro você vai responder a letra A e a letra B. Então, a sua missão agora é apertar pause no vídeo e responder a questão. Agora é hora de apertar pause no vídeo. Estamos de volta, dois problemas por vez, letra A e letra B. Vamos lá, dar continuidade à nossa questão, letra C e letra D. Novamente, agora você responde, mas antes você vai apertar pause no vídeo. Estamos de volta agora para resolver os dois últimos problemas. Ler com calma, interpretar e responder. Letra E e letra F. Pela última vez, eu vou pedir para você apertar pause no vídeo. Agora sim, estamos de volta para a Hora da Verdade, resolvendo problema por problema. Vamos lá, sem perder nosso tempo. Letra A. Felipe e Ana colecionam figurinhas de futebol. Felipe possui 249 figurinhas e Ana possui 704. Qual o total de figurinhas que Felipe e Ana possuem juntos? Se é o total, é uma continha de... Adição: somar as figurinhas do Felipe e a da Ana. 704 mais 249, de trás para frente. 4 mais 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 3 vem para cá. Sobe 1. Um. 1. Um. Mais 0 é igual a 1. Um. 1 um mais 4, 1, 2, 3, 4, 5. 1 mais 4 é igual a 5. 7 mais 2, 7, 8, 9. 7 mais 2 é igual a 9. Então, eles possuem juntos um total de 953 figurinhas. Letra B. A fazenda Boi Verde possui um total de 1.562 animais. Precisando de dinheiro, a fazenda vendeu 705 animais. Após a venda, qual a quantidade de animais restantes na fazenda? Se eles venderam, os animais aumentaram ou diminuíram? Diminuíram. Subtraíram animais, então é subtração. Eu pego o total inicial e subtraio os 705 que foram vendidos. Vamos lá. 2 menos 5 eu não consigo fazer, porque o 2. É menor do que o 5, então o 2 vai pedir emprestado ao seu vizinho 6, o 6 vai virar 5 e vem um para cá para o 12. Aliás, para o 2, né? O 2, agora sim o 2 virou 12. Agora eu consigo fazer 12 menos 5. Eu tenho 12, tiro 5, fico com 7. O 6 não é mais 6, é 5. Olha ali, gente. Tem um sinalzinho de mais ali, mas é uma continha de menos, tá? Eu esqueci de trocar o sinal, mas. Vamos lá, não esqueça. É uma continha de subtração. Tem um sinal de mais ali, eu esqueci de tirar o sinal de mais. É um sinalzinho de menos. Vamos lá, 5 menos 0, eu tenho 5, eu não tiro nada, fico com 5. 5 menos 7, o 5 é menor do que o 7, ele vai pedir para o seu vizinho 1, 1 vai virar 0 e o 5 vai virar 15. Agora eu consigo fazer 15 tiro 7 fico com 8 O zero lá de cima é zero não vale nada zero é igual a nada então restaram 857 animais mais uma vez é uma continha de subtração eu notei ali que eu deixei o sinalzinho demais né de adição mas foi um erro me perdoem por favor restaram 857 animais Vamos lá, bola para frente, letra C. Em um campeonato de basquete, os três jogadores que mais fizeram pontos foram André, que fez 120 pontos, Bart, que fez 234 pontos e Cássio, que fez incríveis 301 pontos. Qual o total de pontos feitos pelos três jogadores? Então a gente vai fazer o quê? Se é o total, se são três jogadores, eu vou somar a pontuação dos três jogadores. É isso mesmo, essa continha aqui. Vamos lá, somar. 0 mais 4 é igual a 4. 4 mais 1 um é igual a 5. 2. 2 mais 3 mais 0 é igual a 5. 1 um mais 2 mais 3 é igual a 6. Então os três juntos fizeram um total de 655 pontos. Letra D. A pizzaria Novo Sabor faz diariamente 90 pizzas. Pela manhã venderam 14, à tarde venderam 30 e à noite venderam 42 pizzas. Quantas pizzas restaram ao final do dia? E aí, professor, é de mais, é de menos? São as duas, eu vou precisar das duas. Só que aqui eu vou resolver com uma continha. Depois eu tenho um truque rápido para a gente não precisar ir para outra operação. Prestem atenção. Se eles fazem 90, eles venderam tudo isso, né? 14 de manhã, 30 à tarde, 42 à noite. Eu vou ter que descobrir primeiro quantas eles venderam no total para eu descobrir quantas sobraram. Então vamos lá. A continha que eu tenho que fazer é juntando todas as pizzas vendidas: 42 mais 30 mais 14. Vamos lá: 2 mais 0 é igual a 2, 2 mais 4 é igual a 6. Eu tenho 4, eu somo 3 e eu somo mais 1, 4 mais 3 mais 1 é igual a 8. Então eles venderam 86 pizzas. Quantas sobraram? Eu posso utilizar a subtração, 90 menos 86. Mas 86 está tão perto do 90, eu só vou contar quantas pizzas faltam entre o 86 e o 90. Vamos lá, conte comigo: 86, 87, 88. 89 90. Então, sobraram quantas pizzas? Eles só não venderam quatro pizzas. Isto mesmo, quatro pizzas é a quantidade de pizza que restou ao final do dia. Olha aí, ao invés de fazer a continha 90 menos 86, a gente conta do 86 ao 90 que a gente chega no mesmo resultado. Letra E. A cidade de Camusim, interior do Ceará, possui 54.702 habitantes. A cidade vizinha Granja possui 32.619 habitantes. Juntas, qual o total de habitantes que elas possuem? Juntas, qual o total? Juntas, total. Se eu tenho que juntar, eu tenho que somar. Vou somar: 54.702 de Camusim e 32.619 da cidade de Granja. Vamos lá. De trás para frente, começando pelas unidades. Eu posso fazer 2 mais 9, né? 2 mais 9. Vamos contar. Ou posso fazer 9 mais 2, eu me adiantei um pouco, né? 9 mais 2 vai dar 9, 10, 11. Esqueci aqui de contar, os palitinhos apareceram, estavam mais apressados do que eu. Vamos lá, 11. Um vem para cá, o outro um vem para cá. Um.

7, 8. Então elas possuem juntos um total de 87.321 habitantes. E agora, para fechar o nosso vídeo, letra F. Se a cidade de Camusim possui 54.702 habitantes e a de Granja possui 32.619, qual a diferença de habitantes entre as duas cidades? Se eu estou falando de diferença, o resultado. Em uma operação de subtração é chamado de resto ou diferença. Então, se é diferença ou se é resto, eu estou falando de subtração. Então eu tenho que somar, diminuir aliás, né? nada de somar, eu tenho que subtrair a maior cidade pela menor. 54 mil de né? 54.702 menos os 32 mil e tralala da cidade de Grande. Vamos lá subtrair. 2 menos 9 não dá. Eu não posso pedir do 0 emprestado, porque o 0 não tem nada. O 0 vai pedir do 7. Sete. O 7 sete, eu corto, o 7 vira 6. Vai emprestar 1 um para o 0. O 0 virou 10. Agora ele pode emprestar para o 2. Eu vou cortar o 10. Olha aí. O 10 vai virar 9. Olha aí. Tanto corte, tanto empréstimo. E agora empresto 1 por 2. Agora eu consigo. 12 menos 9. 12 palitos. Vou tirar 9 palitos. Vou ficar com 3. Olha aí, o 0, o 0, era o 0, depois virou 10, depois virou 9, eu tenho 9 menos 1. Um. 9, tiro 1, um, fico com 8. O 7, não é mais 7, virou 6. 6, tiro 6, 6 menos 6 igual a 0. 4, tiro 2, fico com 2, baixo o pontinho também. 5 menos 3, então 5, tiro 3, fico com 2. Então a diferença de habitantes de uma cidade para outra é de 22.083 habitantes. Agradeço a você que ficou até aqui. Se você não é inscrito, se inscreva, deixe o curtir no vídeo, você ajuda muito o nosso canal, dá aquela força necessária para a gente continuar esse trabalho complicado de fazer muitas vezes, mas que é feito pensando no seu aprendizado, pensando em você. Um grande abraço, compartilhe com seus amigos, com seus colegas de trabalho. Este é o nosso vídeo. Valeu!